Ah, Negro de Nós. Negro, tua cor e a tua raça. Negro, tua cor e a tua raça. É um verso de amar. É um grito de amor. Negro é uma flor. Negro é um mar de poesia. Negro é arte. É magia. É semente de riquezas. É uma estrela que brilha com a força de uma raça que não cala, não cala. Negro é zumbi. Negro é dandara. Dandara. Negro é zumbi.